How are you today? Como estão todos hoje? E aí, let's study English? Nossa aula está super cheia de coisas interessantes, viu? Fiquem atentos aqui ao nosso assunto. Bem, olha só, hoje a gente vai ver os numbers e também o vocabulário sobre colors, ok? E para a gente iniciar a nossa aula, nós vamos ver, começar com um vídeo que vocês vão acompanhar mostrando os números de 0 a 10. Então, quero que vocês fiquem bastante atentos a este vídeo. Vamos lá. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Bom, então vocês acompanharam esse pequeno vídeo mostrando os números de 0 a 10. Bom, tem uma pergunta aqui ao lado que diz assim, What's your phone number? Qual o número do seu telefone? Então, usamos também para pegar essa informação das pessoas, usamos os números. Quero que você acompanhe agora um pequeno diálogo mostrando esse uso. Vamos lá. Hi, what's your phone number? It's 99256-7105. And yours? It's 98125-3098. Hi, what's your phone number? It's 99256-7105. And yours? It's 98125-3098. Bem, nesse pequeno diálogo vocês puderam ter um exemplo de como nós utilizamos também os numbers, certo? Agora a gente vai praticar um pouquinho essa utilização dos números. Então, se a pessoa te perguntar, what's your telephone number ou what's your phone number, você vai responder com, vamos acompanhar aqui comigo. Sempre começando com a palavra it's. É, o número no caso é, aqui, 3. Temos a sequência, não é? A sequência de números. 2, 3, 2, aqui, people, fiquem atentos, double 6, quando você tiver uma sequência de números, vai ficar assim, ó, double, double e você fala o número, double 6, ok? E aí nós finalizamos com O, certo? O, ou é a mesma coisa que zero, tudo bem? Vamos ao próximo. Aqui nós temos uma sequência de números também, certo? Que você pode responder na mesma sequência. É só você falar os números na sequência que vocês estão vendo aí, tudo bem? E agora a gente vai acompanhar os números de 11 a 19. Vamos dar uma olhada. Aqui, people, olha só. Observem que o número 11, que a gente separou na sequência até o 10, não foi isso? A gente vai continuar até o 19, certo? Então nós temos ali 11, né? Aqui do meu lado, 12, 13, a pronúncia do TH, né, um pouquinho diferente, 13. Aqui pertinho, 14. Observe, ó, começa sempre com 4, 3, aqui, 15, 16, 17, 18 e finaliza aqui com 19. Observe que esses três primeiros números, né, esses dois aqui, os primeiros, aí são diferentes. Mas os demais sempre finaliza com teen no final. Então, só você lembrar. Você tem que lembrar a primeira parte da palavra, do número. No final é sempre a mesma palavra, teen, T-E-E e o N no final. Tudo bem? Agora a gente vai acompanhando também mais um vídeo, ok? Que vocês vão dar uma olhadinha na sequência dos números de 20 a 100. Fiquem atentos. Twenty, twenty-one, twenty-two,
23. Twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. Twenty-nine, thirty, forty, fifty, sixty. Seventy, eighty, ninety, 100. Bem, então nós vamos continuar falando um pouquinho mais sobre os numbers. Para que nós utilizamos os numbers? Vocês observaram aí, certo? A utilização deles para perguntar o número do telefone. A gente utiliza também para falar sobre a idade, ages, certo? Como a gente pode acompanhar aqui no exemplo. I'm 30 years old. Tenho 30 anos. Nós temos também uma outra utilização, que é time, para falar a hora, tudo bem? Então, it's 5:30. Então, você pode também utilizar para falar as horas. E ainda nós utilizamos para falar sobre prices. How much is this? How much is that? Quanto custa? It's 100 reais. It's 30 reais. Tudo bem? Essa é a utilização dos numbers. E agora a gente vai passar para o próximo assunto, que são as colors. Acompanhe aqui comigo. Bem, então nós vamos aqui acompanhar as cores, certo? Vocês viram o red, nós vemos agora a color pink, que é o rosa, pink, pink. Temos também o blue, blue, blue. O que mais que nós temos? Vamos à sequência aí, que estão acompanhando aí as imagens junto com as colors, não é? Yellow, yellow, yellow. Em seguida, nós temos mais outras colors. São várias, né? Olha ali, orange. Orange, orange. Em seguida, nós temos mais uma outra color. Brown, brown, brown. Depois, nós temos... Olha a imagem, não é? Gray, gray. Essa color gray é cinza, ok? A anterior, marrom, certo? Brown, marrom. E essa color que a gente está vendo aí é gray, cinza. Olha que linda essa cor green, né? Nos representa bastante, não é? Nossa região amazônica, nossa selva amazônica. Black, né? Black, black, que é o preto, né? Cor negra, preto, black. Nós temos aí white, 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 branco. E aqui nós temos agora a lista com as colors. Vamos cenar um pouquinho, não é? Junto aqui comigo. Opa, nós temos aí no purple, não posso esquecer do purple, mas uma cor linda, maravilhosa também. Purple, que é o roxo. E só para a gente confirmar, acompanhe comigo aqui a leitura das cores, né? Então, nós temos aí o red, red, vermelho, pink, pink, rosa, blue, blue, o azul, yellow, yellow, amarelo, orange, orange, que é o laranja, brown, brown, marrom, gray, gray, cinza, green, green, que é o verde, black, black, que é o preto, white, white, o branco, e o purple, purple, que é o roxo. Tudo bem? Então, essas foram as colors, certo? E agora nós vamos ver
essas mesmas cores utilizando nas frases. Acompanhe aqui comigo. Então, her dress is red. O vestido dela é o quê? É vermelho. Observe que a color está lá no final, depois do verb to be. Tudo bem? His car, o carro dele, is blue. O carro dele é azul. Quando nós utilizamos o verbo to be, a cor vem logo depois. That butterfly is yellow. Aquela borboleta é amarela, a cor dela. My cat is orange. Meu gato é laranja. Novamente, ó, depois do verbo to be, vem a cor. My cat is orange. That dog is brown. Look, that dog is brown. Olha só, aquele cachorro é marrom. A gray suit is beautiful. Então, olha que ficou um pouquinho diferente, ó. Um terno cinza é bonito. I found a green leaf on the floor. Eu encontrei uma folha verde no chão. That cat is black. Aquele gato é preto. O que mais que nós temos aí da color black? They are white, né? A cor deles, eles são brancos. They are. Eles ou elas, no caso, né? Se você for traduzir também, é essa possibilidade. Ok? Dani loves purple flowers. A Dani ama as flores roxas. Purple flowers. Observou que a palavra purple veio antes do objeto, como aqui neste exemplo. Não teve o verbo to be. Então, toda vez quando ela vem antes, né, do objeto, você lembra, né? Que o objeto vem logo depois. Tudo bem, people? Então, essas foram as nossos dois assuntos de hoje. Os numbers, né, de 0 a 100. E também as colors, como a gente acabou de acompanhar. Agora eu quero que vocês vejam comigo a nossa atividade. Bem, então vocês vão contar e escrever os numbers a seguir em inglês. Então vocês têm da letra A, da letra A, até a letra H, né? Até a letra H. Na questão número 2, vocês vão descrever as imagens utilizando as cores. Olha só, letra A, this bird is... Qual é a cor dele? Você completa. Na letra B, I saw, eu vi a... And B, o que é a palavra B? É abelha. Então, você vai colocar as cores aí antes deste nome, que é a palavra B, tudo bem? Lembra que a gente não tem verbo to be nessa frase, não é? Na letra C, nós temos this butterfly is, olha o verbo to be aí, esta borboleta é, e aí você vai colocar as cores dela, que é mais de uma, certo? E na letra D, você tem my dress is, o meu vestido é, e você fala a cor dele aí, escreve aí bem bonitinho, tudo bem? Então, até daqui a pouco.
Thank you.
Agora, antes da gente passar para a correção, vamos verificar aqui o que vocês comentaram, né? Bem, quem puxou aqui os comentários foi a Nicole. Good morning, Nicole! Não esqueça de colocar a escola de vocês, não é? Para a gente mandar um abraço para o povo também, viu? Bom, a Nicole respondeu aqui a questão da letra A, né? Da segunda atividade, da segunda questão. Ela respondeu, this bird is blue, né? No caso, a color daquele pássaro, né? Na imagem, é blue, né? Opinião da Nicole. E ela respondeu ainda também na mesma questão, número 2, não é? Alert D, my dress is green, green. Jefferson, hello Jefferson, good morning. Qual é a sua escola, Jefferson? O Jefferson também acompanhou a mesma resposta aqui da Nicole, não é? My dress is green. No caso, eles utilizaram a color logo depois do verbo to be, né? Meu vestido é, e ele utilizou a cor lá no final, tudo bem? Bom, people, então esses foram os comentários aqui dos nossos students. E agora a gente vai para a correção, vamos conferir a resposta direitinho, porque nós temos também, a primeira parte da aula foi sobre os números, não é? Então vamos conferir aqui a primeira questão, vamos dar uma olhada. Olha só, people, nós temos aqui, certo? Na primeira questão, ok? Olha só os numbers. Temos a resposta aqui dos numbers, certo? Então nós temos aí, ó, a letra A, que é o number 9, número 9, ok? Number 9. Pode ir repetindo aí comigo para a gente treinar a pronúncia, não é? 9. 9. Na letra B, nós temos 20. 20. 20. Quero aproveitar esse 20 para a gente lembrar como é que a gente utiliza esses meus 20, 30, 40. Se eu quiser falar 22, people, como é que eu faço? Eu tá ali, ó, número zerado. 20 é assim, 20. Se eu quiser acrescentar esse aqui, eu só faço colocar aqui no final, ó. 22. A mesma ideia se fosse 23, 24, 21, 22, 27, 28. É só acrescentar lá no final o outro número depois do 20. Tudo bem? Olha aqui o number 2. Number 2 tá aqui, ó. Se eu quiser falar 22, então eu tenho 22. A mesma ideia do 30 aqui, ó. 30. 30. 30. Se eu quiser falar 38, então aqui é o 30, onde eu tenho esse número 3, eu escrevo 30, bem bonito. E qual é esse número aqui no final? É o 8. 38. Tudo bem? Olha o número 13, 13. Lembra daquele teen lá no final que eu falei para vocês? Teen. Letra F, 16, ó, teen, novamente no final, só tem que lembrar dessa primeira parte, não é? 60, ó, 60, se eu quiser falar 69, 69, como eu tenho aqui o 9, ó, tudo bem? Olha o 100 aqui, people, 100, se fosse 200, teacher, é só trocar o 1 pela palavra 200, tudo bem? E agora nós vamos à correção da segunda parte, não é? É a questão number 2. Acompanha aqui comigo, então. Então, nós temos aqui a nossa frase, não é? Você vai completar aqui as frases utilizando as colors, de acordo com a imagem que vocês têm aqui, ó. Olha aqui este lindo pássaro. Qual é a color dele? What's its color? Blue. This bird is blue. Muito bem, viu, Nicole? Very good. This bird is blue. Observe que logo depois do verbo to be, eu utilizei a cor, tudo bem? This bird is blue. Este pássaro é azul. This bird is blue. Letter B. Na letter B nós temos, aí só eu vi o quê? Eu vi uma abelha, mas esta abelha, que é a palavra bee, ela tem uma cor, certo? Toda vez quando eu vou definir uma cor de um objeto, essa cor, ela vai aparecer antes do meu objeto. Quem é o meu objeto? É a abelha, que é bee. Qual é a color desse objeto aqui no caso? É yellow, amarelo and black e preto. Tudo bem? Vamos à letra C. This butterfly is... Esta borboleta é o quê? Pink. Olha como ela é linda, não é? Pink and black. Porque ela tem duas colors. Ela é pink. Rosa
and black. E preta. Pink and black. E novamente vocês viram aí, não é? Logo depois do verbo to be. A mesma ideia depois do verbo to be nós temos aqui também com a palavra dress. Este lindo vestido aqui, ó, que é a palavra dress, vestido. O meu vestido é, e aí você acrescenta aqui a color dele. O meu vestido é green, né? É verde. Green. Green. Tudo bem? Então acompanha aqui comigo o nosso comentário rapidamente, né? Só para reforçar o que eu falei anteriormente para vocês. Então lembre sempre quando a sua frase apresentar o verb to be, o nome da cor deve aparecer logo depois dele. My dress is green. Quando não houver o verbo to be, o nome da cor deve aparecer antes do objeto que está sendo descrito. Como no exemplo vocês viram lá da abelha, né? Que ela é black and yellow. Tudo bem, people? Então, thank you so much. And see you. Bye bye. A sua aula continua no próximo vídeo.